E aí pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar um pouquinho a carretinha da Melissa, o som que tem nela. Que encontro algumas pessoas na rua e me perguntam que som que tem na carretinha. É tudo coisa bem simplesinha, tudo. Mas me perguntam se realmente é da JBL mesmo, os alto-falantinhos. Sim, é tudo JBL. São dois JBL de 8 polegadas. São dois JBL de 100 RMS cada um. Por que 100 RMS? Tão pouquinho, tão fraquinho. Tem umas linhas da JBL bem mais forte. Pelo fato do módulo. O módulo é um módulo banda de 400. Então são 4 saídas de 100 RMS ou em bridge de 2 saídas de 200 RMS cada. Então não adiantava eu comprar um alto-falante forte e não ter módulo, porque se eu compro um módulo mais forte não teria bateria. Então por isso, com um alto-falantinho mais fraco, mais um que dá um sonzinho legal. São dois drivezinho Selênio também, são dois D200 da Selênio, titânio. Aqui vem o nome da Melissa escrito. Conforme liga o som, acende a luz, aqui vai apagar, apagou. Conforme liga o som acende a luz. Eu optei por uma caixinha full trap, esses dutozinho triangular. Aqui o guinchinho da carretinha, as rodinhas. Agora vamos ali para trás para ver por dentro da carretinha, o módulo e um pouco mais. Aqui é a traseira da carretinha, aqui fica o módulozinho, o bandazinho 400.4D. O bandazinho, como eu falei, são 4 saídas de 100 RMS ou 2 saídas de 200 RMS em bridge. Aqui um aparelhinho da Pioneer, um S1180, vamos ver se eu consigo focar aqui no 1180. Um S1180, eu até instalei um outro aparelho mais antigo da Pioneer, mas acabou por um corte de frequência, estava dando muito grave para trás, para minha filha, para trás aqui. E a ideia seria o som sair tudo para frente, então eu tive que comprar esse aparelho. Aqui um voltímetro, aqui tá porque tá ligado a fonte, por isso que tá em 14 volts. Até tá saindo o barulho da fonte aqui. Agora eu vou abrir a carretinha. Aqui agora, aqui dentro da carretinha, uma fontezinha da Stetson de 40 amperes, porque a bateriazinha aqui interna também, uma bateriazinha pequena, bateria de 40 amperes também. Então não tinha necessidade de pegar uma fonte forte. Então são toda coisa pequena, coisa pouca, mas que toca tudo em conjunto. Aqui atrás pega o drive, como eu falei, um Selênio D200 titânio. Ali tá o aparelho, um monte de fio. Então é isso. São, como mostrei, são tudo coisinha pouca, coisinha bem fraquinho, mas tudo tocando em cima. Agora eu vou mostrar aqui, além de ser pouca coisa, apesar de ser pouca coisa, ainda toca um som bem gostoso. É uma carretinha para criança, né? Então não adianta fazer uma coisa muito pesada, mas toca legal. Vou aumentar aqui o controle a distância também. Vou aumentar o volume aqui para mostrar. Vibração.
além de ser pouco, apesar de ser pouca coisa, toca um sonzinho bem gostoso. Espero que vocês tenham gostado. Até mais.